Antes de vocês assistirem esse vídeo, dê um like, faça seu comentário. Eu quero apresentar para vocês aqui o José. Tudo bom, José? Oi, pessoal, tudo bem? Estou com um pouquinho de dor de dente porque a minha dentista Estela acabou de colocar meu aparelho. Ah, é? Então, José, eu quero apresentar para o pessoal de casa, né, os seus brinquedinhos, né, o que vem dentro da caixinha, né. Esse aqui é para fazer o aparelho, né, que vem nele, né, para ver o dente do José, ver como que está os dentes do José, né. A gente dá uma olhada aqui. Molde pra gente fazer os dentes dele, né. As massinhas. E aí, José, está doendo muito os seus dentes? Seus dentes ficou bonito, hein? Tá doendo um pouquinho. Mas eu já quero comer. Tô esperando a Estela fazer minha comida. Vamos lá.